Bom, galerinha, então aqui as peças, avião desmontado, e agora a gente vai começar a montar esse lindo bote. Lembrando, galerinha, começamos com esse drone, tem vídeo, passamos para o avião, também já temos vídeo, e agora nós estamos nessa última etapa. Galerinha, se vocês gostam desse tipo de conteúdo, se inscreva no canal, nos ajude, não é nada fácil ficar fazendo vídeo, mas estamos aí, rumos a 100 inscritos, nosso objetivo é chegar a 1000 inscritos, para poder trazer coisas mais legais, maiores. Quanto mais inscritos, maior o canal, mais condições a gente vai tendo. Nos ajude aí, galerinha! Bom, galerinha, depois de ter montado, sobraram todas essas peças, já que esse kit é um 3 em 1. E aí nós concluímos esse Lego um drone, se transformou no avião. E agora nesse bote. Galerinha, mais uma vez, se você não é inscrito, se inscreva no canal. Temos sempre novidades. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu comentário,
deixe seu like, isso nos ajuda, compartilhe. Eu te espero no próximo vídeo. Valeu, galerinha!